Aí, rapaziada, ó o que eu inventei de fazer hoje, ó. Olha só. Fritando um bagrinho africano no jeito. Aqui. Olha aqui já tem uma parte já tá fritinha, já no jeito de mascar, ó. Comer. Aí as postas que bonito, ó. Ó, aí já tá quase na hora de virar, de tirar. Olha lá. Pensa na coisa top que ficou. Ah, um jeito é degustar, né? Fazer aquela degustação aí, ó. Nossa, que coisa top. Carré de baga africano aí, ó. Só pra quem gosta, né?